Thank you so much for a great evening. You guys are amazing. So we got one minute left. So let's go crazy.
Mas anias tu a pressa, Conrad! Olha, se não é uma fantástica grande, tu és um toque para mim. Eu vou para o podcast, eu fiz um bom momento.